Ensinem a quem sabe de tudo a entregar o conhecimento. Na sala de aula é que se forma um cidadão. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso aceite e respeite o meu professor. Batam palmas pra ele, que eles merecem. Boa tarde. Hoje é 21 de junho, tempo de São João. Por todo o estado já se ouvem os fogos que anunciam as tradicionais festas juninas. Contudo, convém dar uma breve pausa na animação para refletirmos sobre o significado profundo desses festejos tão caros à nossa gente. Festa junina não se limita ao alegre arrastapé ou ao paladar acolhedor do milho assado. É um diálogo profundo entre o homem e sua história. Um ritual simbólico no qual as raízes culturais revelam a permanência do passado na construção constante da identidade popular. É o espírito de um povo, é memória cultivada e cultura defendida com fervor quase religioso. É necessário, porém, indagar. Estaria o poder público zelando adequadamente por essa riqueza que nos distingue e fortalece? Ou estaria permitindo que nossa fogueira cultural se converta lentamente em brasa apagada? Afinal, identidade é patrimônio delicado, requer atenção, zelo constante. É sobre essa necessária reflexão que iremos nos aprofundar hoje em uma conversa com o historiador Oswaldo Neto, cujo olhar atento nos ajudará a compreender melhor as raízes e os rumos dessa tradição tão essencial à alma nordestina. Fique com a gente, o Balaio Cultural do TV Sintese está no ar. Vamos começar o programa de hoje em grande estilo. Vem aí o quadro O Direito é Seu, no qual o Dr. Hildon explica de forma objetiva os principais direitos trabalhistas de professores e professoras. Fique ligado, conhecer seus direitos faz toda a diferença. Olá, professores e professoras. Dando continuidade à regra da aposentadoria de vocês, vamos para a segunda regra. Pela segunda regra, quem já era servidor público até 27 de dezembro de 2019 e não completou o tempo mínimo de contribuição até essa data, pode se aposentar cumprindo um pedágio. Funciona assim. A professora precisa ter no mínimo 50 anos de idade e cumprir 25 anos de contribuição, mais 50% do tempo que faltava em 2019. O professor precisa ter 55 anos de idade e 30 anos de contribuição e cumprir o pedágio de 50% do tempo que faltava. Exemplo: se em 2019 faltava 2 anos para completar o tempo, agora você precisa trabalhar 3 anos para se aposentar. E o valor da aposentadoria? Se você entrou no serviço público até 31 de dezembro de 2003, vai se aposentar com o mesmo salário que recebe hoje. Mas, se entrou depois de 2003, o valor será pela média de todas as remunerações desde 1994, o que geralmente reduz o valor. Essa regra é uma alternativa viável para quem estava quase lá e não quer se aposentar neste momento. Para mais informações, entre em contato com o Departamento Jurídico Sintese. A todos, um forte abraço e até o próximo programa. E como acabamos de falar sobre direito, vejam isto.
Nesta terça-feira, 17, professoras e professores de Nossa Senhora do Socorro foram às ruas cobrar reajuste salarial. A caminhada saiu da SNTT e seguiu até o Shopping Prêmio, denunciando o descaso da gestão de Samuel Carvalho com os direitos de quem move os serviços públicos da cidade. Mesmo com a lei garantindo o reajuste anual do piso desde 2008, a Prefeitura de Socorro não atualizou os salários dos professores em 2025. Nenhum servidor recebeu qualquer reposição. Vale destacar também que desde que a lei do piso salarial do magistério foi sancionada e passou a valer, nenhum prefeito de Nossa Senhora do Socorro deixou de cumprir com a legislação. Diante do descaso, trabalhadores da educação e outros setores fizeram uma passeata para denunciar a política de desvalorização da gestão de Samuel Carvalho. Os servidores lembraram: sem professor, sem agente de saúde, sem gari, a cidade simplesmente não funciona. E governo que vira as costas para sua gente perde a legitimidade de falar em progresso. Essa é a luta unificada, é importante, servidores, porque a gente tem um desrespeito total do prefeito Samuel Carvalho, a pauta de reivindicação de todos os servidores públicos municipais de Nossa Senhora do Socorro e a nossa solidariedade a essa luta, que é uma luta de todos e todas, de professores, servidores da saúde, da SMTT, Guarda Municipal. Está todo mundo num cenário de extremo desrespeito por parte do município de Nossa Senhora do Socorro, e a unificação dessa luta nós entendemos como fundamental para que o prefeito Samuel respeite os servidores, valorize, inclusive cumprindo o que determina o artigo 37 da Constituição, que obriga a revisão anual, no caso dos professores, a atualização do piso na carreira, mas todos e todas devem ser respeitados e valorizados. Os enfermeiros, justamente com outros servidores, se somam a essa luta pelo reajuste salarial. Nós estamos em campanha, a database dos servidores é o mês de maio e desde abril nós iniciamos uma negociação com a mesa, onde nos foi apresentado um percentual de 4,26%, e esse percentual não foi definido na mesa porque tivemos uma assembleia e colocamos que era o mínimo aceitável, seria 7%. Só que na última reunião que a gente teve, já nos foi dito que não seria nada. Então, tal surpresa nós tivemos, que estávamos seguindo com negociações, a gestão tinha ficado de analisar a nossa proposta, que hoje a recomposição ela está em torno de 32%, as perdas salariais. E aí, nessas idas e vindas dele tentar dar uma contraproposta para a gente, simplesmente ele chegou e disse que na última reunião não seria disponibilizado nada para os servidores. E os professores também se juntaram aqui a esse ato unificado. Professor, o que é que tem acontecido com os professores aqui no município de Socorro? Como vem andando as negociações entre os professores e o prefeito? Simplesmente, o vice-prefeito, porque o prefeito não nos recebe, o vice-prefeito, que teoricamente é o responsável pela negociação, disse que não vai dar nada, que é 0%, Nós temos o piso de 6,27 para ser atualizado na carreira. Em Socorro nós temos a carreira, que historicamente é bom refletir, reforçar que historicamente o piso sempre foi respeitado aqui, desde a gestão Fábio Henrique, durante os seus 2 mandatos, passou os 2 mandatos do Padre Naldo, independentemente de outras críticas a outras questões, eles sempre respeitaram o piso do magistério, e agora essa nova gestão que chegou com o discurso de mudança, ignora a lei, desrespeita a lei do magistério, desrespeita os professores e inclusive tem dito por aí mentiras, que tem professores em Socorro que recebem 30 mil, 25, 26 mil, que não reflete a realidade. Apesar de termos carreira, apesar de termos alguns direitos que foram conquistados com muita luta por essa categoria, nós não temos salários desse valor, diferente dele que recebe 44 mil reais, o maior salário do estado, maior que o governador, maior que o presidente da república. Então assim, no mínimo a gente pede que seja respeitada a lei, que os 6,27% sejam aplicados na carreira, que é direito do magistério de Socorro, que foi conquistado com muita luta. E esse prefeito chegou e já quer desrespeitar. Aqui em Socorro, os servidores estão sofrendo com uma desvalorização
e ao longo de algum tempo, e aí o que o sindicato, que é filiado à FETAN Sergipe, pleiteia junto à administração é, na mesa de negociação, rever e passar a valorizar os servidores de forma correta. Inclusive, o município ele ofertou uma proposta de revisão que ela é aquém do que diz a Constituição, ficou abaixo do que diz a Constituição, e os sindicatos unidos, eles estão pleiteando que seja cumprida a Constituição e seja feita a real valorização dos servidores para que não fiquem com os seus salários defasados, desatualizados. O Cine Resistência de hoje vai trazer o documentário Viva São João, em que o compositor Gilberto Gil acompanha o cineasta Andrusha Watson até o Nordeste do Brasil. Entre as comunidades rurais da região, Gil e Waddington participam da comemoração católica do Dia de São João com música e dança. O Waddington também analisa o sofrimento da população, que tenta sobreviver por meio da agricultura em um terreno difícil. Para assistir, como de praxe, é só ir ao YouTube e colocar o nome do documentário, Viva São João. Hoje é dia 21 de junho, tempo de São João. Enquanto os fogos já anunciam a chegada das festas juninas por todo o Nordeste, vamos fazer uma pausa para refletir sobre a relevância desses festejos para a nossa identidade cultural. Para falar sobre a importância dessa tradição popular, a responsabilidade do Estado na sua preservação e como o caráter festivo dessas celebrações ajudam na formação cultural das novas gerações, recebemos agora o historiador Oswaldo Neto. Boa tarde, Oswaldo. Seja muito bem-vindo ao TV Sintese. Boa tarde a todos e a todas que acompanham aqui a TV Sintese, né? Na tarde de hoje, de sábado, véspera de São João, todo mundo preparando aí, né? Para esse final de semana e início de semana festivo no nosso estado. Com certeza, muita alegria vem por aí. Já está acontecendo, né? Então, Oswaldo, conta pra gente qual hoje a importância dos festejos juninos para a identidade cultural do Nordeste. Então, o festejo junino ele tem uma característica muito própria, né? Vou comparar o carnaval porque dá para entender isso. O carnaval é a maior festa popular, porque ela ocupa os espaços que não podem ser ocupados, né? É as ruas, as praças. O São João não. Ele utiliza o mesmo espaço, mas ele pode utilizar outros espaços. Ele adentra as casas, os quintais, né? Na zona rural ocupa o alpendre, ocupa o terreiro da casa, né? Chega em uma determinada região, como é o Nordeste, e toma uma identidade, toma uma cor, toma um sabor, toma um aroma, né? Você percebe que o São João ele fortalece a identidade do povo nordestino. Ariano Suassuna tem uma frase que para mim é tudo, né? O São João é o Natal do nordestino. Eu acho que é quando a gente reúne a família em torno da fogueira, porque realmente, né, até por uma curiosidade, São João é Natal. Por quê? Só existem 3 santos que se celebram na atividade: Nossa Senhora, 8 de setembro, Jesus Cristo, 25 de dezembro e São João Batista, 24 de junho. Então o que a gente celebra na próxima terça-feira é o Natal de São João. E que no Nordeste ele se torna o Natal de todo o povo, né? Mesa farta, roupa nova, bonitos, bonitas, para celebrar essa festa que todos nós amamos e que particularmente o sergipano sabe fazer da melhor forma. Verdade, Oswaldo. Agora vamos falar assim, como, na sua opinião, qual exatamente é o papel do Estado na manutenção dessas tradições, dessa tradição tão importante para o nosso povo? Então, primeiro ponto, se é uma festa que é a identidade de um povo, que é patrimônio do povo, os entes públicos têm que cumprir a Constituição. A Constituição, ela resguarda
tanto o patrimônio material quanto o patrimônio imaterial. E no caso do imaterial, a lei é específica. Por quê? O que é salvaguarda? É você proteger para as próximas gerações. Então, o investimento público, primeiro, traz o direito à cultura, que é um direito também basilar, como diria Gilberto Gil, ordinário. Porque é igual beber água, é igual comer. A gente precisa de cultura, a gente precisa de entretenimento. Nós precisamos de comunicação. Então, tudo isso são direitos do cidadão. Então, o poder público tem que investir. É justamente aí que vai, Oswaldo, a minha próxima pergunta. As políticas públicas atuais, elas de fato asseguram a manutenção, a proteção, manter vivas nossas tradições, o que a gente tem hoje, dentro de editais, dentro de processos, dentro do Ministério da Cultura, dentro da Secretaria da Cultura, está assegurando que essa tradição seja mantida, sobretudo aqui dos nossos artistas da terra? Recentemente, o Estado abriu um edital para as quadrilhas, que não existia. Por quê? As quadrilhas se organizaram e exigiram esse direito. E as quadrilhas é uma das características lindíssimas do nosso São João. E elas precisam ter todo o suporte. Eu acho que quadrilheiro não tem que estar só esperando a boa vontade de alguém patrocinar ali, não. O Estado tem que entrar. O município tem que entrar. Mas tem que entrar, como eu estou dizendo, de uma forma justa, né, na equidade de que todos possam receber de forma justa, que muitas das vezes nos editais você não percebe isso. Nos editais você vê que tem um favoritismo, tem um investimento maior para quem está de fora, que não vai deixar o recurso aqui, que não vai fazer gerar nossa economia, que não vai empregar os daqui, entendeu? Outra, eu acho que é importante lembrar que faz 60 dias de festa, mas a gente precisa também entender que qual é a nossa situação. Professores estão sendo bem pagos, a saúde está boa, porque também eu acho que a gente também tem que dosar. Eu defendo São João, eu amo São João, mas eu também observo que nem tudo o poder público pode estar só investindo no evento, sem olhar como é que está a situação do entorno, de outros serviços, de outros setores. Então assim, eu acho que tudo tem que dosar. Oswaldo, eu quero lhe agradecer, né? Nosso programa é curtinho, daria pra gente ficar aqui horas falando sobre São João, sobre a tradição do nosso povo, mas vamos voltar aí, vamos conversar mais sobre cultura sergipana, nordestina, que é super importante. Lhe agradeço muito, muito obrigada por estar aqui. E como eu sempre digo, se Deus é brasileiro, São João é sergipano. Então bora curtir o São João. Muito obrigada por mais uma vez. Obrigado, agradeço. Encerramos o programa de hoje refletindo sobre algo fundamental. Políticas públicas eficientes são essenciais para preservar nossas tradições juninas. Como temos dito desde a semana passada, festa junina não é apenas folia e diversão. É patrimônio imaterial, identidade coletiva e raiz cultural que conecta gerações. O poder público não pode simplesmente cruzar os braços. Precisa garantir investimentos e incentivos concretos para que essas manifestações sigam vivas, pulsantes, acessíveis a todos. É nosso direito, mas também nosso dever cobrar. Vamos valorizar, preservar e defender essas festas com vigor e esperança, para que filhos e netos possam sentir orgulho da nossa cultura e compreender suas origens. Juntos, mantemos acesa a chama da tradição. E falando em tradição, hoje tem forró. Professores e professoras filiados ao Sintese estão convidados para o Forró do Sintesão a partir das 18 horas no espaço Salles Multieventos. Esperamos por você. TV Sintese fica por aqui. Para você, boa tarde, boa sorte e um feliz São João para todos nós. Ensinem a quem sabe de tudo a entregar o conhecimento. Na sala de aula é que se forma um cidadão. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso aceite e respeite o meu professor.